Olá, pessoal! Hoje é sexta-feira, dia 3 de julho de 2020. Vamos começar com a atividade? Sim, olha só quanta coisa nós temos hoje, hein? Então vamos começar com uma atividade bem legal. Vamos precisar de cola colorida. A professora vai usar azul, mas se não tiver azul, podem usar outras cores, tá bom? Fazendo arte na página 29. Com cola colorida, faça as ondas para o barquinho navegar. Olha só que legal! Temos aqui um barquinho e aqui uma cola colorida. Então, nós vamos fazer as ondinhas com a cola colorida. A professora vai usar azul. E depois, vocês vão pintar bem bonito esse barquinho. Muito legal, né? Essa atividade é bem rápida. Depois, nós vamos para a página 30. Vocês vão precisar de um lápis ou um giz de cera e vamos ligar os animais que estão perdidos das suas mamães, os filhotes. Ai, meu Deus, vamos ajudar? Então, olha só. Este primeiro aqui, este cavalinho. Onde que está a mamãe? Parece um unicórnio, né? Nós vamos procurar a mamãe do outro lado e vamos ligar. Então, onde que está a mamãe dele? Isso, vamos ligar até o outro lado para ajudar ele a encontrar. Depois temos uma vaquinha. Vamos pegar o lápis e encontrar a sua mamãe do outro lado. Um porquinho. E aqui está a sua mamãe. Vamos pegar o lápis e ligar até o porquinho. Por último, a girafa. Olha o tamanho dessa girafa. Vamos pegar o lápis e ligar até a mamãe que está do outro lado. Muito bom! Então, vocês vão olhar aonde que está a mamãe e o filhote do outro lado e vai ligar. Isso mesmo, vocês vão ligar para ajudar eles a encontrar a sua mamãe. Que bacana! Agora, olha só o que nós vamos fazer. Um porta-lápis com rolinho de papel higiênico. Aqui a professora usou um pedaço de papelão. Vocês podem pegar caixinha de leite, pedir para a mamãe cortar. Esse é um formato de retângulo. Eu vou usar esse lado para colar um rolinho de papel higiênico. Eu usei 3 rolinhos. Vocês podem usar 2, pode usar 1, tá bom? E aí, o que nós vamos fazer? Primeiro, pintar. Vamos usar guache e pincel para pintar da cor que cada um quiser, tá bom? Eu usei amarelo e vermelho. Pintei essa parte de baixo e pintei também um rolinho. Depois de pintar e secar, precisamos de uma tesoura sem ponta, tá bom, pessoal? Porque aqui a professora só tem essa. E vocês vão cortar do tamanho que quiser. Ou pode deixar inteiro, ou vocês podem pedir ajuda de um adulto para cortar um pouquinho menor. Eu cortei esse um pouquinho menor e depois que estiver colorido, é só colar. Ah, mas eu não quero cortar o outro menorzinho, não, quero deixar maior. Pode deixar também, pode deixar assim, ó, na altura que vocês quiserem. E depois podemos guardar até o pincel, olha só que legal. Podemos guardar um lápis, borracha. A professora finalizou com um sorrisinho. Eu usei a cola, tá bom? Vocês vão precisar da cola também para colar aqui e esperar secar um pouquinho. A professora já tem esse prontinho para mostrar para vocês. Olha que legal! São 3 carinhas felizes. E eu vou usar para guardar, né, as minhas coisas bem organizadas. Gostaram? Sim! E agora nós vamos cantar uma musiquinha bem animada para terminar a nossa aula, bem alegre. Eu vou usar aqui um
cantar comigo. Vamos lá? Samba Lelê tá doente, tá com a cabeça quebrada. Samba Lelê precisava de umas boas lambadas. Samba, samba, samba Lelê, samba, samba, samba lalá. Samba, samba, samba Muito bom, pessoal! E essa foi a nossa aula de hoje. Ótimo final de semana para todos! Beijos, não esqueçam de fazer o porta-retrato de vocês. Tchau, tchau!